Eu sou de uma família de 9 irmãos. Sou de Belo Horizonte. Papai era banto, né? Era de família banto, uma pessoa que prezava muito as raízes. Ele era benzedor na época, construtor. E como naquela época não podia falar que era pai de santo, né? Então falava rezador. E papai chegava em casa, falava Maria, que minha mãe se chamava Maria. Maria, põe água no feijão, porque essa semana eu vou atender tantas pessoas. Ele preparava os guentos dele, as raízes dele. Inclusive, me levava para o mato, eu só tinha 5 anos. E ele contava as histórias do quinto avô, do povo banto, como é que eles chegaram aqui. E aí, quando ele faleceu, uns 7 dias antes dele falecer, naquela época, se deixava filho ir despedir do pai. A gente ajoelhou na beira da cama dele e ele falou, pediu pra gente olhar pra ele, aquela rinquinha de criança, e ele disse, papai tá indo, vou ser acolhido, não tem jeito. Ele era muito espiritualizado, então ele não tinha medo da morte. Ele era um grande homem. Tinha 8 anos, já estava trabalhando fora. Trabalhava com uma senhora e ela falou pra mim, ah, eu quero comer galinha molho pardo, você faz? Eu disse, mas eu nunca matei uma galinha. Aí ela disse, mas então você vai matar. E levou a galinha. Eu coloquei, passei o corte da faca na galinha e soltei. A galinha saiu espingando sangue pra casa inteira, balançando o pescoço. Aí eu fiquei gritando lá de baixo, ela ouviu, subiu. Em vez de me acudir, foi o primeiro tapa na cara que eu ganhei de uma pessoa de fora. Papai não tinha morrido ainda. Estava ainda no hospital. E aí, papai morreu. E ali começou de novo um novo ciclo na minha vida. Eu tinha vidência. Com 5 anos eu tinha vidência, tinha essa sensitividade. Minha mãe, logo que papai morreu, ela virou evangélica da Igreja Adventista. Ela levava a gente, acabou tudo que o papai tinha da espiritualidade. E aí eu me casei na Igreja Evangélica, né? Tive 2 filhos lá em Belo Horizonte. E depois tive agressão doméstica, que é uma coisa que é complicado de falar, né? E aí separei do meu marido. Catei meu filhinho, botei na caixa de sapato, que ele era muito pequenininho. Catei minha filha e vim embora. E passou o tempo, né? E eu tive todo esse período, né, de tratamento psicológico. Eles me botavam a camisa de força e mandavam pro hospital. O último lugar que eu internei foi no Santa Isabel, que hoje não tem mais, graças a Deus. Chegava lá, eles davam aquelas injeções cavalar na gente. Imagina a Gardenal de 850 miligramas. Naquela época, era na época do choque. Até que um dia, numa crise, eu peguei minha filha com 2 meses e pouco e joguei dentro do poço. Ela só não morreu porque minhas vizinhas ficavam vigiando eu 24 horas, quando eu tava em crise. E elas conseguiram tirar a DUA. Moral da história, eu fiquei com muito medo. E num momento de raciocínio tranquilo, eu falei, Jesus, todo mundo tá falando que é o demônio que me move, outros falam que não é, quem é que me move? Até que eu encontrei uma mulher
Padrinho Maria, do Boiadeiro Sete Flechas. Eu subi as escadas e encontrei Boiadeiro Sete Flechas incorporado naquela mulher. E aí ele disse assim pra mim, se você acreditar em Deus primeiramente, que ele tem tarefa com você, e você acreditar que você tem dom, você não vai usar mais remédio, você não tem necessidade. Eu desci de lá, eu parei na primeira encruza, olhei pra cima, eu falei, ó, Jesus, eu preciso criar meus filhos. Se é verdade que esse dom que eu tenho, que eu vejo, que eu sinto, que eu sei como é que as pessoas estão, e as pessoas, né, falam que eu sou louca, o Senhor precisa me mostrar. Mas eu vou começar a dar o primeiro passo. Joguei todo aquele remédio para trás e fui embora. Até hoje, nunca mais tomei nada. Um dia eu senti meu corpo balançando. Eu falava, meu Deus, o que é isso que eu estou sentindo que não para? Parecia que eu estava... Eu falei, será que eu estou dando ataque epilético? Era a minha cabocla Jurema que estava vindo em mim. Ela canta assim, ó. Eu sou filha de Nhansã, afilhada de Oxóssi. Minha flecha é certeira, minha cura é verdadeira. Minha boca tem palavras que ameniza sua dor. Cabocla de flecha certeira, cabocla de altivez, cabocla Jurema, que sempre me satisfez. E hoje ela tá aí, ela que rege essa casa. Pai Angorô é pai, sou de Candomblé, nação Angola, língua Kibundo. É, aqui tem tradição, né? Enquice é enquice, mas encantada é encantado. Ela aqui, nessa aldeia aqui, ela manda e desmanda. Thank you.
bantos vieram primeiro, eles tiveram que adaptar a roupa brasileira, né? Porque, na verdade, as roupas que a gente usa aqui não é as roupas que usa na África, em Angola. A história conta, os mais velhos, que as escravas que trabalhavam na cozinha guardavam semente dentro aqui. Então, elas, como elas costuravam linhavado, elas enchiam de semente e linhavavam escondido. Porque aí, para fazer a primeira agricultura familiar no quilombo, foi levada no cabelo, os grãos, a semente de arroz do cabelo, que elas trançavam, abria o cabelo, botava as sementes ali e trançavam. E aí o cabelo delas, e aí na saia levava as sementes aqui. Quando eu soube dessa verdadeira história, eu me apaixonei. Todas as roupas têm um nome e eu já visto o corpo. Já dou pro corpo energético. Então ela passa já a ter dono. Eu falo que o candomblé é alquimia de transformação. Começando da roupa, de tudo, de tudo, de tudo. Chama, você se permite e o transe vem. Ninguém recebe algum, gente. Ninguém recebe o chumaré. Eu sou angorô. Eu sou chamada Eunice. Um dia alguém, eu fui em alguém capacitado, uma sacerdotisa, e ela me identificou e disse, olha, você não é mais Eunice. Não, nunca foi Eunice, você é angorô. Alguém deu o nome de Eunice quando você nasceu. Então, essa história de falar, eu recebo meu santo, é só uma forma que a gente achou de falar. Mas eu entro em transe com a minha energia de dentro para fora. Comunidade matriz africana, ela tem o seu processo religioso e tem o processo social. Na questão da convivência tradicional dela, ela traz consigo todos os dotes de africanidade e então nós traz a nossa roupa, a nossa comida, o nosso jeito, né? A casa, as religiões de matriz africana, ela é um quilombo. Feita de santo recente e coragem assim também. E a gente se acabou ficando muito perto uma da outra, né, na questão espiritual. E aí o que que acontece? Quando eu cheguei lá e os engraxates, ali conversando com eles, veio um ser, me empurrou e disse, sua feiticeira, narararararararara, um nome muito feio, mas eu levantei muito rápida. E saí com a vassoura xingando ele de tudo quanto é nome. Tinha até esquecido que eu tava de obrigação. Eu já era do movimento negro, já militava. E eu voltei e olhei para a igreja. A
Aí eu disse, olha, Nossa Senhora da Conceição, eu sei que as igrejas foram construídas por negros e que quantos negros morreram ali. A senhora está em cima do monte de cadáver de ancestral meu. Mas como eu sei que a senhora é mãe e não concorda com o que esse indivíduo fez comigo, eu vou ainda entrar aí dentro e vou tocar os meus tambores aí dentro. É uma promessa que eu faço à senhora e aos meus ancestrais. Aí passou uns tempos, nós conversando, a Coragem se falou, mãe Dango, ô Dango, como é que nós vamos fazer pra gente acabar com esse preconceito aqui, filha? Como é que nós vamos fazer? Eu falei, não sei, minha irmã. Ela falou, ah, vamos lavar as escadarias? Eu falei, como assim? Vamos. Pronto, foi assim. Eu avisei a torre da igreja, vai se beijar, cheguei agora. Nossa Senhora, seja nossa guia. Quando eu cheguei aqui nessa cidade, eu avisei a torre da igreja. Mas que beleza, cheguei agora. Nossa Senhora, seja nossa guia. Quando eu cheguei aqui nessa cidade, eu avisei a torre da igreja. Eu tive muitos privilégios. Sou uma pessoa de muita sorte. Uma das coisas que eu penso que o povo banto, ou o povo iorubá, ou o povo africano, ou ser humano, ele precisa acreditar numa coisa, na sua espiritualidade. Só a espiritualidade vai vencer as mazelas da vida.